aqui. Opa! Opa, gostou? Adorei! Segue o baile do programão. Pergunta uma coisa aqui pra você. É boa de memória? Olha, às vezes minha memória é boa, mas às vezes ela pifa. Você sabe que a nossa memória é importante, né? E ela precisa ser estimulada. Tem técnicas pra isso, pra você ter uma memória saudável e lembrar das coisas boas da vida. Como essa agora. Na nossa vida corrida do dia a dia, a gente quer saber como anda a sua memória. Eu tô aqui com a... Ana Lúcia. Ana Lúcia, que trabalha com o quê? Com vendas externas. Eita! Pessoa que trabalha com vendas externas tem que ter uma memória boa, né? É verdade. Como é que anda a memória? Tá boa? Boa. Por exemplo, a gente tá aqui aonde? Que praça é essa? Aqui nós estamos aqui na... Aqui eu conheço que é climatizado, né? Ou seja, não tá sabendo muito bem, não guardou na memória o nome dessa praça. É a Praça Rio Branco. Sempre foi bom de memória, assim, na aula, nos estudos, nas provas? Sim. Sempre foi de boa? Sempre foi de boa. Por exemplo, ontem você almoçou o quê? Ontem foi carne assada com toscana. Tava vestido com qual roupa? Eu tava numa calça jeans e numa camisa de farda da empresa. Ah, tá de boa da memória, então, né? Tô bem. Quero saber aqui da Lucilene como é que tá a memória dela. Eu tenho tido um pouquinho de esquecimento. Por exemplo, ontem você tava vestido com qual roupa? Não lembro. Bem, a memória ela é um conjunto de circuitos que o cérebro desenvolve para a fixação da informação. E à medida que você cada vez mais utiliza-se desses circuitos, mais facilidade você vai ter para utilizar, para fazer recurso dela quando você precisa, quando você vai memorizar um número telefônico, o nome de uma pessoa e assim por diante. Doutor Jacinto, espera só um momentinho aí, porque a dona Maria das Dores tem uma perguntinha para o senhor. Qual a pergunta? Doutor Jacinto, qual o tempo que a gente deve se preocupar com a memória? Assim como a pele envelhece, nosso cérebro também envelhece. Então, fique sabendo que a partir do adulto jovem, a partir dos 27 anos, você já pode começar a perder neurônios, mas que isso não vai afetar em nada o seu desenvolvimento intelectual. Para ter uma boa memória, os médicos recomendam fazer atividade física, ter hábitos alimentares saudáveis, dormir bem e manter sua mente ativa. Por exemplo, nesta escola voltada só para exercitar a memorização, alunos de diferentes faixas etárias usam desafios lógicos e jogos de tabuleiro para desenvolver o foco, a concentração e o raciocínio. Bom, eu tô aqui com o Denis Coutinho, ele que é especialista em ginástica para o cérebro. E eu já começo perguntando, Denis, esse tipo de exercício é indicado para todo mundo? É todo o público, né? De criança à terceira idade. Quem é que mais procura o Denis? Aqui em Teresina, à terceira idade. Por questão de qualidade de vida. Quando é que eu devo procurar fazer um tipo de exercício para o cérebro? Ou ele sempre é indicado? Ele é sempre indicado e é interessante que se procure antes de surgir uma necessidade, né? De, por exemplo, estar com falha de memória, ou já estiver sentindo alguns sintomas de alguma doença degenerativa, né? Porque o exercício ele serve para fortalecer, né? Assim como a gente se preocupa com o corpo, né? De cuidar da boa forma, com o cérebro é a mesma coisa. E olha, o Denis separou alguns materiais aqui para a gente treinar a memória. Você também que está em casa pode fazer esse tipo de exercício aqui. Eu estou vendo que são peças bem coloridas, elas são levadas mais para o lado lúdico, né? Isso. Quanto mais divertido, isso proporciona a gente a conseguir memorizar mais, né? Uhum. A emoção está bem relacionada a essa retenção do conhecimento. Qual o primeiro jogo você separou? Jogo da cachola. Então vamos para o jogo da cachola. Eu tenho aqui algumas imagens que você vai precisar memorizar. Uhum. Eu vou cobrir, né? E agora eu vou jogar o dado e a cor que sair você vai me dizer o que tem. Maçã. Olha aí, viu? Vai me dizer o que tem na... aqui. Aí seria uma flor. Já errei, que é uma estrela. Não tô bem. Enquanto eu tento ganhar o jogo, a Camila diz o porquê veio parar aqui na escola. Eu vim pra cá porque eu estudava pra concursos
E eu senti uma dificuldade muito grande de concentração, de foco. Eu não conseguia passar muitas horas estudando. Então, me indicaram essa escola para fazer exercícios que melhorassem justamente essa parte cognitiva, de concentração, memória e até autoestima também. Meu objetivo é continuar aqui com os exercícios para ter cada vez mais essa melhora na concentração, no foco, na autoestima, para obter êxitos nas provas, nos concursos, na vida profissional como um todo. Denis, deixa eu fazer um convite para você. Você topa aí com a gente, até as pessoas, a população, para a gente fazer um teste de memorização com elas, para saber como é que elas estão? Pode ser? Pode ser. Vamos lá, então. Bom, nós já estamos aqui com o professor Denis e a Dara. Eu quero saber da Dara, como é que anda a memória? Eu acho que vai bem, né? Uhum. Vamos ver agora. Segunda-feira, qual foi a roupa que você estava vestida? Demorou muito. Fantasiada de advogada. Tá bom, então. Vamos lá. Vamos lá, professor. Qual o jogo que você vai proporcionar para ela aí? Eu tenho aqui uma sequência de imagens, né? E você vai ter um tempo para memorizar. E depois eu vou fazer umas perguntas sobre elas. Ok. Okay? 30 segundos, tá bom? Tá. Vamos lá. 30 segundos na tela. Vai lá, editor. Tempo encerrado, Adara. Boa sorte pra ti. Posso pescar um pouquinho? Consegue? Consegue me dizer quais são os objetos? Sofá, um liquidificador, um micro-ondas, aspirador de pó, duas camas, uma cafeteira. Tem mais, eu só não tô lembrando. Qual é o objeto que tá à esquerda da cafeteira? A cama. Muito bem. Olha aí. E o Nelson também vai participar do exercício de memorização aqui com o professor Coutinho. Também o Nelson é professor, né? Sim, sou professor de matemática. Você trabalha muito essa memória? Bastante. Até porque professor de matemática, né? Tem que ter uma boa memória, né? Então, tá contigo então, professor Coutinho. Vamos lá. Então, Nelson, eu tenho aqui uma relação de objetos e eu preciso que você memorize em 30 segundos. Pode ser? Pode, pode ser. Vamos lá. Pronto. Consegue relacionar? Sim, tem um sofá. Tem um liquidificador, um aspirador de pó, uma mesa redonda de madeira, tem... Falei liquidificador já, né? Tem berço também. Sim. Falei cama? Tem cama. Cama também. É, isso. Meus alunos são todos aqui atrás das câmeras, tudo esperando, na expectativa, viu? Fiquei bastante nervoso. Mas, ó, obrigado. Eu que agradeço. Sucesso pro viu? Senhor, viu? Valeu, obrigado, gente. Obrigadão. Obrigado, professor. Obrigado. Denis Coutinho. Até o próximo, viu, pessoal? Tchau.